Just wanna be with you. Just wanna be with you. Just wanna, just wanna be with you. Just wanna, just wanna, just wanna be with you. Be with you. Just wanna, just wanna, just wanna be with you. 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 Just wanna, just wanna be with you. Just wanna, just wanna, just wanna be with you. Be with you. Just wanna, just wanna, just wanna be with you. Just wanna be with you. Gente, a gente foi dar uma voltinha aí nesse espetinho, fica lá em Boa Viagem, fica bem pertinho a praça de Boa Viagem, a igreja, a feirinha de Boa Viagem, a igreja de Boa Viagem, fica bem pertinho. E são vários, como é que chama, meu Deus? Como se fossem umas, esqueci, como se fossem uns quiosques, sabe? E lá vende espetinho muito gostoso, tranquilo. Teve a apresentação desse trio aí que eles vão passando e a pessoa dá o que quer, o que pode, sabe? E é a forma que eles têm de ganhar o dinheirinho dele, né? E com certeza a gente colaborou como a gente pôde com eles, né? E aí a gente fez a chamada de vídeo para Painho, porque ele ama forró pé de serra e a gente fez ele ouvir, gente. Aí a gente ficou aí um pouquinho tomando refrigerante e comendo espetinho, tomando caldinho. Depois a gente foi à praia, né? Pra energizar. E é isso, o caldinho é bem gostoso. Aí tá o espetinho varia de R$6 a 6, 8, 9, enfim, 12. É um preço assim normal daqui da minha cidade, sabe? E é isso, gente. Aí a gente tá aí na praia, com um pouquinho, conversando. Aí o pessoal tava pensando que eu tava tirando foto. E eu tava filmando, adoro. E é isso, gente. Quando perceberam que eu tava filmando, fica todo mundo sem graça. A gente ficou aí conversando e depois a gente veio embora, porque as crianças estavam em casa com o Rian. Tássio dormindo e Thales com o Rian. E é isso, gente. Beijo, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!